Aproveitar a oportunidade de conversar com o vereador Deusimar Santos, mais conhecido como Branquinho. Como é que você vê um processo como esse? Eu acho que, na verdade, hoje aqui o plenário lotado, um processo que movimentou a cidade de Barreira. Bom dia. Bom dia a todos os telespectadores da TV Guarani. É uma satisfação receber todo esse público hoje na nossa sessão, para a gente poder votar a aprovação ou desaprovação das contas do ex-prefeito Antônio Peixoto, do exercício de 2011. Os vereadores da bancada do ex-prefeito pediram vista, mas haja vista que o parecer que veio do Tribunal de Contas do Estado do Ceará veio desaprovando. E nós, como vereadores, eu particularmente, não posso desaprovar um parecer técnico que vem de lá. Então, a nossa comissão votou com o parecer e acredito que não será diferente os vereadores na próxima sessão, caso seja posto em votação as contas do ex-prefeito Antônio Peixoto. Branquinho, no seu modo de ver, essa revisão pedida pelo vereador José Joaquim, o que representa? Representa, na verdade, que eles estão querendo ganhar tempo, querendo estudar para ver se há uma possibilidade da aprovação. Mas eu acho uma opção, na verdade, quase nula. Essa intenção de ganhar tempo, eu acho que na realidade os vereadores já viram as contas, analisaram, tiraram suas conclusões, buscaram conhecimentos e acredito que estão todos já firmes suas decisões, não há mais o que mudar. Foi feito, já na realidade já não existe mais uma mudança de voto, acredito eu que a conduta dos vereadores vai ser a mesma que seria hoje, será em qualquer outra sessão que venha a ser posta em votação. Você teria um afastamento aí já programado? Decidiu participar da próxima sessão, isso aí já temendo alguma coisa? Sim, na verdade, eu acredito no voto da minha suplente, ela vota comigo, mas eu devo isso ao povo, fui eleito pelo povo e devo isso ao nosso povo, porque eu vim do povo e com o povo estou, e o papel do vereador, não só meu, mas de todos, é fiscalizar e defender o nosso povo, então eu preferi votar nas contas do senhor prefeito, na próxima sessão, caso seja posto em votação. Acho importante salientar, né, e acima de tudo, frisar, da lisura e transparência que o processo está tendo. Com certeza, foi na maior transparência, essa Câmara fez todo o trabalho que tinha que ser feito, desceu para as comissões enviaram seus pareceres, e todos os vereadores tiveram conhecimento, o senhor presidente enviou todo o processo para cada um dos vereadores, eles puderam ler, reler, tirar suas conclusões, e hoje, mais do que justo, cada um tem o seu ponto de vista, até porque tiraram todas as suas conclusões. Acho que é importante aí, salientar, queria te agradecer, Branquinho, pela atenção para com a TV Web Guarani, com certeza estaremos aqui na próxima sessão para cobrir esse processo aí que com certeza movimenta o município. Com certeza, eu que agradeço, fico feliz e fico à disposição da TV Guarani e da imprensa para maiores esclarecimentos.